Saudações em Cristo, queridos e amados irmãos e ouvintes. Eu sou o pastor Levi Longaré, esse é o canal A Bíblia em Foco. Queridos e amados irmãos, sempre pedindo a todos vocês a gentileza e a fidalguia de acionar o sino da notificação, inscrever-se no nosso canal, deixar o seu like básico, não simplesmente só ouvir os vídeos, mas inscrever, ajudar o canal a ter relevância e crescimento e comentar nos nossos vídeos e estar sempre ajudando o nosso canal. Amados e queridos irmãos, nós vamos com vocês para mais um vídeo. Desta vez nós vamos focar em mais uma seita, dessa feita uma seita oriental, tá certo? Nós vamos falar sobre a Senshinoe. Nós vamos com vocês, irmãos, em muitos assuntos, muitas temáticas voltadas à matéria de heresiologia. Nós não estamos preocupados com as falácias, com os falastrões, com as perseguições, com as pessoas que querem denegrir, desconstruir a nossa imagem. Também não vamos dar terreno nem campo estar falando isso, porque Deus está no comando de todas as coisas, Deus é sabedor e Deus é quem justifica cada ser humano. Enquanto a mim, minha vida está nas mãos de Deus. Somente o Senhor me conhece no íntimo do meu coração e sabe qual é que é o desejo do meu coração através do canal A Bíblia em Foco. Queridos e amados irmãos, a Senshinoe é uma seita com aproximadamente 2 milhões de membros. Lembrando, irmãos, que esses estudos que eu estou ministrando, eles não estão 100% atualizados em números. São de cunho 100% verdadeiros, mas são estudos que nós fizemos quando nós nos formamos, quando nós fizemos a faculdade teológica. Então, são estudos que eu elaborei junto com as apostilas da faculdade, junto com os meus estudos e com o meu conhecimento. Isso tem em torno de uns 10 anos. Então, pode os números já haver mudado. Com certeza, os números, em muitas ocasiões aqui, os números já aumentaram. Mas eu estou falando para os irmãos concernente relacionado ao momento em que nós fizemos os nossos estudos, nossos trabalhos, tá certo? Então, tem estudo meu para casais, para família, heresiologia e tantas outras matérias que eu tenho no decorrer das 3 décadas que eu sirvo a Cristo. Então, tem alguns que é mais antigo, outros mais atualizados, mais modernos, mas a palavra de Deus em si, ela é uma só. Tá entendendo, meus irmãos? Então, essa seita aqui, ela tinha na época aqui, ó, 2 milhões de membros e simpatizantes, somente no Brasil, tá certo? A gente pensa que não tem, por isso que aparece um rodapé xingando e perseguindo, porque tem bastante gente, mas são pessoas que é difícil, não se revelam, não se mostram. Ocultismo, né? Todas as seitas ocultas, secretas e pseudo-cristã, elas têm uma certa ressalva, elas se reservam, então é um pouco difícil de conhecer. Por isso que é importante eu estar falando para vocês sobre números e estudos, porque vocês vão ficar sempre orientados pela palavra, tá certo? Bom, meus irmãos, suas atrações principais são as curas divinas e outras práticas, como o culto diário aos antepassados, que segundo eles os protegem permanentemente, e outras que nós veremos a seguir. Então, perceba que já começamos mal, já temos culto aos mortos, já temos aí... Por que toda seita e toda igreja que não tem cunho bíblico tem que trabalhar com cura divina? Você notou que tem igreja evangélica que você chega lá, parece uma igreja evangélica 100% cristã bíblica, mas é uma igreja evangélica herética, ela só prega cura, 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 cura. Só cura, expulsação de demônio, libertação de opressão e prosperidade. Você tenha muito cuidado, irmão, porque cura, cura não é só... Jesus não mandou a gente seguir uma igreja que só falasse em cura. Esse negócio de cura, irmão... Cura, para vocês terem uma ideia, está dentro de qualquer religião pagã. A busca pela cura é buscada através de um Deus verdadeiro, que nem o nosso, é buscada através de deuses falsos, a busca da cura envolve rituais, tantas coisas. Então nós não estamos aqui, por isso que eu venho orientando vocês com muito carinho para que vocês escapem, porque hoje em dia as pessoas vão para uma igreja atrás de cura. O verdadeiro crente, por isso que a gente tem que pelear e batalhar com isso. O verdadeiro crente e a verdadeira igreja não trabalha em cima de cura. A cura acontece porque é digamos, não é um mandamento, mas é uma ordem bíblica dali dos presbíteros impor as mãos sobre os enfermos e os curar. Amém.
É algo que está imbuído no id dos pregadores, no id de Cristo, mas não é nós ficar trabalhando em cima de cura. Cuidado, vocês têm muito cuidado. Tem gente achando que a igreja é de Deus porque ela cura, expulsa demônio e tem prosperidade. Os membros são ricos, vocês estão muito enganados. Esse é o evangelho antropocêntrico, evangelho da última hora centrado no homem. O verdadeiro evangelho, você pode cuidar que todo evangelho de seita pseudo-cristã, de igrejas falsas que se passam por certa, de seitas orientais ou de seitas ocultas, vocês vão perceber que é um evangelho que não é centrado em Cristo. Ele é centrado ou somente em Jeová, ou somente numa divindade, ou somente num líder, ou somente em outras coisas. Mas você não percebe um evangelho centrado em Cristo. Porque o evangelho, quando é centrado em Cristo, ele elimina o teor sectário, ele elimina o teor das falsas doutrinas e das heresias. Então, nós temos que viver um evangelho centrado 100% na pessoa de Cristo. Outra coisa, o pregador da palavra de Deus tem que pregar 100% Jesus. Uma mensagem cristocêntrica. Uma mensagem, o que é uma mensagem cristocêntrica? É uma mensagem de um pregador que sempre põe, no começo da introdução até o final da sua mensagem, ele conclui colocando Jesus no centro da palavra e da mensagem que ele está pregando. Cristo no meio. Cristo no centro, centrado em Cristo, centrado na Bíblia, tá certo? Não esqueça disso, meus irmãos, pelo amor de Deus. Então, isso é o que todas as religiões pagãs buscam: libertação de opressão, falsas curas, às vezes até curas verdadeiras. Bom, e tantas outras coisas que eu já falei para vocês. Então vamos aqui a essa aqui, que é mais uma para nós comentarmos. O fundador da Senshinoe. Olha, é difícil de falar, eu não falo japonês, vou passar e não vão me criticar, porque eu falo mais ou menos 95% português, uns 70% espanhol e só. Demais é complicado, mas vocês são inteligentes, tá certo? Ó, o fundador Masaharu Taginushi, nasceu no Japão em 22 de novembro. De 1893, no município de Kobe, Por ser de família bastante pobre, foi adotado por um tio. Este era um pequeno e abastado industrial que o educou severamente, passou por uma educação ditatorial, pelo que eu já percebi, entendeu? Taginushi gostava de ler, isso é uma característica dos orientais, dos japoneses, dos asiáticos, né? É uma característica dele, gostava de ler. Espiritualmente participou do espiritismo, viu? Tem nascente no espiritismo, já percebe por que toda essa confusão mental. E parapsicologia, era até um parapsicólogo. Vocês perceberam, irmão? O camarada tinha nascente no espiritismo e para a psicologia. A Omotokyo e Itoin, religiões japonesas, pertenceu a Omotokyo e Itoin. Vocês buscar no site, vocês vão encontrar. Religiões japonesas. Taginushi faleceu em 17 de junho de 1985 em Nagasaki, aos 92 anos de idade. Ele foi sucedido como supremo presidente da seita por seu genro Seisho. Escuta aqui, irmãos, quem é o presidente que ocupou o lugar do Taginushi? É o Seisho Taginushi, praticamente da família. Vamos além. Origem. Onde se originalizou essa seita? Fundada em 1º de março de 1930, o movimento tem como livro principal, abre aspa, Semei no Jiso, fecha aspa, que é igual, abre aspa, Verdade da Vida, fecha aspas, com mais de 40 volumes escritos. Olha a psicologia desse camarada. Olha a literatura, 40 volumes escritos. Agora você me diz para mim se eu tenho razão nos vídeos que eu gravei sobre vocês terem muito cuidado com literatura, com livros de cunho herético, porque é muito fácil o camarada abre uma seita, uma igreja, uma pseudo
uma igreja pseudo-cristã ou uma seita, e ele rechaça a Bíblia, larga para o lado, vai duvidar da Bíblia, questionar a Bíblia, dizer que a Bíblia ela é inerrante, que a Bíblia não contém 100% a palavra de Deus, vai inventar um monte de coisas em cima da Bíblia e vai entrar com o manuscrito dizendo que precisa do manuscrito para preencher aquilo que a Bíblia está desatualizada, que a Bíblia já não é mais algo atual para os dias de hoje. E eles começam com tantas aberrações e trazer os seus livros, e aí eles vão doutrinar pelos livros, aí é onde entram as heresias deles e as pessoas vão ser enganadas, irmãos. É triste, mas é real. E essas igrejas que eu gravei, pseudo-cristãs, vocês analisem bem, porque todas elas têm um livro. E esse livro que elas têm, esses volumes que essas igrejas têm, esses volumes pequenos, tipo cartas, tipo bulas papais da Igreja Católica, eles vão disseminando as doutrinas deles. Então tenham muito cuidado. A única regra de fé e prática é a Bíblia Sagrada. Qualquer outro livro que for colocado como doutrina paralela à Bíblia, você tem que rechaçar, porque isso não é uma igreja verdadeira, tá certo? Esse aqui tem 40 volumes escritos da Verdade da Vida, o título Verdade da Vida. O nome no português é Lar do Progresso Infinito. Em português é a tradução já transliterada para a nossa língua desses volumes, do nome do trabalho da seita aqui, ó, dessa Verdade da Vida é Lar, abre aspas, Lar do Progresso Infinito, fecha aspas, ou Casa, ou abre aspas, Casa da Vida Longa, fecha aspas. Casa de Vida Longa. Em 1º de agosto de 1952, foi instituído a primeira igreja Saint-Chinoé no Brasil. Em 1952, é antigo negócio, viu? Já está aqui há tempo. Hoje conta com centenas de igrejas e milhares de sedes locais em todo o território nacional. Vocês viram que problema sério? É mais forte no estado de São Paulo e na parte sul do Brasil. Quer dizer, nós ficamos aqui com essa aberração para nós, de São Paulo para cá. Graças a Deus que os nordestinos lá que passam tantas lutas, pelo menos essa luta a mais não vão ter. Que Deus tenha misericórdia do Nordeste, do nosso Brasil, de todos os estados da nossa Federação Brasileira. E para eu não esquecer, que pode que eu esqueça, porque a mente do pregador ela é uma coisa fértil, ela vai recebendo e ainda não volta mais. Então antes que eu me esqueça, um dos maiores adeptos dessa seita aqui era o cantor roqueiro nacional, o Raul Seixas. Inclusive o Raul Seixas, no meio das músicas dele, ele misturava essa aqui com outras seitas orientais que nós vamos falar também. Então o Raul Seixas ele tinha um pouco de cada coisa dessas culturas orientais, dessas seitas ocultas, que no outro vídeo nós vamos voltar falando bastante da pessoa dele como exemplo e referência para os irmãos, que os irmãos vão se lembrar com certeza dele. Vamos além, meus irmãos. Taghnouche veio ao Brasil várias vezes, recebeu no ano de 1980 a Comenda Ordem do Ipiranga, no seu grau máximo de Gran Cruz, do governo de estado de São Paulo. Foi o primeiro cidadão japonês a receber a condecoração aqui. Vocês imaginam que coisa terrível, né? As pessoas, poucas pessoas sabem disso aqui, irmãos. Isso aí está trabalhando debaixo do nosso nariz, debaixo das nossas narinas, fedendo podre. Desde 1952 estão com milhares de pessoas, de adeptos e templos espalhados por o Brasil. E vem um camarada lá do Japão para cá e nos traz tudo isso. E a nação brasileira recebe e abraça. É muito triste, né? Assim como o Brasil também leva para as outras nações tanta coisa ruim, as pessoas dos outros países trazem para nós. Que Deus tenha misericórdia. Pelo menos Daniel Berg e Narvindo trouxeram coisa boa da Suécia para o Brasil. Senão nós estávamos perdidos no dia de hoje. Vamos caminhando, meus irmãos. As doutrinas da Saint-Chinoé. Primeiro, Ameno Minakanushi. Vamos ver o que é isso aqui. É o Deus absoluto, esse Ameno Minakanushi é o Deus absoluto. Cristo, Buda e os deuses das demais religiões são, na realidade, manifestações de Ameno Minakanushi. Vocês entenderam? Esse é o Deus da religião, esse é o Deus verdadeiro. Os demais difundem dele.
são apenas meras construções ou semelhanças ou meras ilustrações do verdadeiro Deus da Senshinoe, que é o... É difícil de falar o nome, ó. Preste atenção, Ameno Minakanus. Ixi. Vamos à frente, meus irmãos. Todas as crenças levam a ele. Todas as crenças levam a esse Deus, segundo a doutrina Senshinoe. Na prática, entretanto, não adoram a nenhum Deus. São panteísta e entende que o mundo e a própria é a própria essência de Deus. São panteísta. Alguém ia perguntar para mim, mas o que é esse negócio, irmão Levi, panteísta? Panteísta é aquilo que tudo é Deus. O toco de madeira é Deus, essa árvore aqui que está comigo, que no meio do mato é Deus, tudo é Deus. Deus é ver Deus nas abelhas, na natureza, no sol, na lua, tudo é Deus. Tudo é Deus e Deus é tudo. Isso é mais ou menos a doutrina panteísta, tá certo? Vamos à frente, meus queridos. Segundo, doutrinas da Senshinoe. Segundo, pecado. Vamos ver o que é o pecado. Negam a existência do pecado. Bom, se não existe pecado, não há necessidade do cidadão. Acabou. Vivo que são diabólicos. Se não existe pecado, não há necessidade de arrependimento, nem de perdão, nem de regeneração. Automaticamente, se não tem pecado, não entrou no Éden, não precisa ser desfeito na cruz. Não há Calvário, não há cruz, não há Jesus, não há nada. Não há pecado e não há diabo, não há inferno, não há mais nada. Vocês entenderam, irmãos? É tudo que o diabo quer, é tirar tudo isso de ordem de lugar. Vocês entendem? Vamos lá. Bom, somente três pessoas podem ser consideradas purificadas para a ilusão do pecado. Quem é as três pessoas que podem ser purificadas para a ilusão do pecado? Tagnush, Buda e Jesus Cristo. Tagnush, Buda e Jesus Cristo. João 1:29. Vocês leem em casa. Salmos 119 e o verso 95. E Colossenses 1:26-28. Para vocês refutar aí essa condição da Senshinoe com relação ao pecado. Terceiro, doutrina da Senshinoe, o karma. Acreditam na lei da causa e efeito. Causa e efeito. Fazem preces para os mortos. Oram pelos mortos, como a Igreja Católica e tantas outras cultuam os mortos. Isso é uma prática errônea, isso é uma prática diabólica. Quem morreu, morreu. Não se faz, a única oração ela é feita por Jesus. Porque Jesus morreu, ressuscitou, Jesus é Deus. E Jesus é o único intermediário entre Deus e os homens. Então se ora a Cristo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino. Se ora a Cristo. E não se ora de forma alguma por um morto. Porque o morto não tem como responder nada, nem falar nada. A mistura de conceitos doutrinários aqui relacionados ao karma. O que eles pensam sobre a salvação, a Senshinoe? Bom, para eles, ser salvo é poder livrar-se da ilusão das doenças. Se livrando das doenças, para eles está salvo. Para nós que conhecemos a Bíblia, a salvação é muito mais que isso, vai além do que nós podemos imaginar, do que essas pessoas podem imaginar. A salvação é livrar-se a sua alma do pecado presente, reconhecer o Filho de Deus como Salvador, ter uma vida regenerada, santificada, para receber a Cristo no dia do arrebatamento e ir com Cristo para o céu e viver a vida eterna. Então, para nós é muito mais do que eles possam imaginar. Para eles é simplesmente salvação, é simplesmente se livrar das doenças, do mal e da morte. Segundo eles, tem que se livrar do mal, das doenças e da morte. Bom, o mal já jaz neles, então se livrarem do mal vai ser muito complicado, porque eles já não têm uma mentalidade ajustada para entender a palavra, já estão sendo frutos do mal, já estão também sujeitos às doenças, por isso que eles vão trabalhar muito em cima de erva, em cima de regra, de exercício mental e físico, para poder se livrar das doenças, porque simplesmente para eles se livrando das doenças, estão sendo salvos. Outra coisa, eles também têm que se livrar da morte. Agora, eu não sei como que um homem comum pode se livrar da morte. O único meio de alguém se livrar da morte é em Cristo, porque para quem está em Cristo, a morte é um sono, a morte é vida. Porque a partir do momento que ele morre, ele vai passar a viver. Como diz os crentes fiéis, como dizia minha mãe, eu nunca vou morrer. Eu sempre me lembro dela quando eu cito isso, que ela dizia,
meu filho, eu nunca vou morrer. Eu disse, mas o que vai acontecer contigo, mãe? Ela dizia para mim, eu vou passar da morte para a vida. Esta é a esperança do crente. Vocês entendem? Agora, a esperança dessas seitas aí é bem complicada. Eles nem na salvação eles acreditam. Salvação para eles é simplesmente se livrar de uma doença. Bom, vamos à frente. Doutrinas da Saint-Chinoé relacionado à cura divina. Através do pensamento positivo, ó, isso aqui, deixa eu dizer para vocês, parar um pouco. Isso aqui eu já vi em pregadores de várias igrejas pentecostais. Eu já vi em pregadores da Deus é Amor, da Assembleia de Deus, da Batista. Eu já vi em pregadores de todas as igrejas de fundação que tem um pouco disso aqui, ó, de doutrina Saint-Chinoé na cabeça. Tem alguma coisa de Tagnushi na cabeça. Eu já vi pessoas que vai pregar uma mensagem, ele entra num campo mental e ele não consegue ter uma mensagem bíblica, porque a mensagem bíblica é bem tranquila e fácil de entender, ele não consegue discorrer da Bíblia, mas ele entra em umas coisas difíceis, de heresias do campo mental, e ele começa a pregar isso aqui, ó, através do pensamento positivo. Ele começa, o que tem de pregador pregando a mensagem do pensamento positivo, vocês nem imaginam, teologia e teoria da autoestima, psicologia da autoestima, teorias de pregação de pensamento positivo, você é o que você quiser, você é um Deus, você pode até colocar Deus contra a parede, Deus tem que te dar, Deus tem que fazer. Então cuidado, irmãos. O pregador que prega a verdadeira palavra de Deus, ele é diferente, ele conhece a palavra de Deus. Então cuidado com isso, eu decreto, eu ordeno, eu determino, como que isso já está entrando no campo de teoria do pensamento positivo. Você já colocou na mente que tudo que você pôr na sua mente, você vai trazer existência através da tua confissão de fé, da tua palavra. E aí daqui a pouco você está dando ordem para Deus, para os anjos, você está mandando em todo mundo. Cuidado, porque essas coisas, dessas seitas ocultas, orientais, igrejas pseudo-cristãs, está entrando nos cristãos verdadeiros. E os cristãos verdadeiros são fracos de Bíblia, não oram, não têm discernimento. Se apegam nisso aí e começam a achar que estão agradando. Estou trazendo algo novo. Fui lá na igreja, arrebentei. Gritei lá e determinei lá. E o povo gostou. O povo gritou e abalou e já veio um para o chão. Porque aí o diabo já trabalha junto também. Né? O maior interesse do diabo nessa última hora da igreja é trabalhar junto com os pregadores falsos. E até, se for possível, fazer fogo cair do céu e fazer milagre. Na presença de todo mundo para enganar. Porque aí a essência da verdadeira palavra, santificação, o chamamento, a doutrina, chamamento a doutrinário acaba. Então tudo que o diabo quer é isso, que acabe o sentimento doutrinário dentro da igreja. Então eu não estou muito... Estava pregando sábado passado, agora Deus nos visitou de uma forma tremenda, e eu fico pensando o seguinte, o que interessa hoje não é o que nós estamos vendo, o que interessa hoje é pregar a verdadeira palavra de Deus, tá certo? Vocês me pedem muitos vídeos, eu estou no campo... terminar meus estudos sobre heresiologia, que eu acho de suma importância, que o Brasil, eu estava olhando no YouTube, eu não encontrei ninguém, nenhuma pessoa no YouTube que tivesse coragem e cunho para mandar para o Brasil, o que o Brasil precisa ouvir sobre essas seitas, sobre essas coisas que estão acontecendo na última hora da igreja. Então a gente está aí se disponibilizando, quero terminar isso para depois, vou atender muitos pedidos, mas na verdade é mais ou menos isso, irmão. Primeiro nós vamos atender isso aqui, entendeu? Através do pensamento positivo, uma vez que a doença é ilusória, apenas lendo a revista, abre aspas, acendedor, fecha aspas, a pessoa pode ser curada. Lendo a revista deles, eles estão trabalhando na mente das pessoas, que as pessoas lendo a revista somente pode ser curada. E vocês sabem que a obra do engano opera, a pessoa lê a revista, Satanás trabalha por trás, a pessoa não tem conhecimento bíblico, não sabe nada, já está engodado pelos adeptos da seita, vai dizer, poxa, aqui é o lugar. Então vocês, irmão, olha... graças a Deus que você é um salvo. Graças a Deus que nós aceitamos Cristo antes do engano. Obrigado, Jesus, porque tu teve misericórdia da nossa alma. E depois, irmãos, de nós, se uma vez formos lavados, santificados, purificados, de forma alguma nós vamos voltar ao despojador ou à lama do pecado, lamaçal de fora, de forma alguma. Nós não somos porcos, não somos o cão que volta ao vômito, de forma alguma. Nós temos que crescer na graça e no conhecimento, tá certo? Então, lendo simplesmente a revista Acendedor, a pessoa pode ser curada. Vai dar algumas pessoas aí que vão entrar no vídeo, que não fazem parte do canal, que de repente vai querer, mas eu vou ler a revista, porque eu também quero ser curado. Tem gente desse jeito.
Mas amém, siga com a sua cura, porque nós queremos ir para o céu. Vamos à frente, meus irmãos. A pessoa pode ser curada, obter sucesso no casamento, ir bem na escola e conseguir respostas para seus problemas, simplesmente lendo a revista. Vamos a mais um ponto doutrinário deles. Bom, coração do homem. Vamos ver o que eles pensam do coração do homem. A causa de todos os males do mundo está no coração do homem. Afirma que existe na pessoa um ego positivo. Abre parênteses, Gissel. Fecha parênteses. E um negativo. Quer dizer que eles creem que no coração do homem há algo positivo e algo negativo. Ora, o ego é ego. Ego é ego. Não existe ego positivo e ego negativo no coração do homem. Há sim o bem e o mal, é óbvio. Mas não existe ego positivo e negativo. Ego não existe positivo. A partir do momento que eu estou com ego, com orgulho exaltado, o que é o ego? O original, a palavra ego. Egocentrismo, algo centrado em mim, no meu coração. Se eu sou uma pessoa egocêntrica, uma pessoa cheia do eu, exaltado, orgulhoso, soberbo, não existe ego positivo. Tudo que faz parte do eu exaltado e do ego, daquilo que nos chama para o egocentrismo, é tudo negativo. Então isso é uma seita que ensina coisas bem distorcidas. Quer dizer, você pode ser um camarada orgulhoso, sim. Você trabalha o poder da sua mente, você centra as coisas em ti, porque você é um semideus, você é uma pessoa que, entendeu? Tem algo no teu eu, no teu ego, que é positivo. De forma alguma. De forma alguma. Vamos à frente. O que eles pensam, a doutrina, sobre o homem e a sua natureza? Bom, na criação do homem, Deus não usa barro nem madeira. Não usa martelo, não usa pincel, não usa ferramenta alguma. Cria unicamente com o Espírito. Essa é a forma de entender da Saint-Chinoé, que Deus não usa nenhuma matéria, usa unicamente o Espírito. Na verdade, o que a Bíblia diz é que Deus formou o homem do pó da terra, amoldou com as suas mãos. Isso é bíblico, está em Gênesis, na criação. E tendo moldado do pó da terra aquele homem, aquele projeto, aquele protótipo, ele soprou nas narinas daquele projeto o fôlego de vida. E aquele ser se fez alma vivente. Isso é indiscutível. Então essa é a forma correta de entender, porque a Bíblia é tão perfeita e as pessoas ficam tentando desconstruir a Bíblia, desconstruir o que Deus fez. Tem cientista aí que a vida toda estudaram para desconstruir Deus. E agora nós encontramos e temos cientista aí no própria nação que explica pela Bíblia e pela ciência que Deus é ordeiro e que tudo que ele criou está certo, que a Bíblia é perfeita. Vocês entendem? Tem cientista cristão provando que nós estamos do sexto para o sétimo ano sabático, que nós estamos, que a Terra não é algo evolucionista, como muitos. Agora eu falei numa coisa que vai gerar confusão de sobra. Rodapé, comentário, mas segundo a Bíblia, nós estamos com 6 mil anos, nós vamos entrar do sexto dia, do sexto ano sabático para o sétimo, onde vai haver descanso, porque Deus criou a terra, fez tudo em 6 dias, e 6 dias para o sétimo ele descansou. E a igreja vai ser arrebatada, com certeza Deus vai descansar nós. Nós vamos ser arrebatados do sexto para o sétimo ano sabático. Então, na verdade, nós estamos próximo. O dia do arrebatamento, com toda certeza. E a Terra não tem milhões e milhões e milhões e milhões e milhões e milhões, que eles calculam até quando um peixe se projetou do outro para o outro. Então eu não sou muito o camarada indicado para falar de evolução, de criacionismo, mas a gente sabe um pouquinho dessas coisas, vocês estão entendendo? Então a Bíblia é tão fácil de entender, mas os homens complicam. Está entendendo, meus irmãos? Então tem cientista aí, ó. Tem um cientista aí que eu vou indicar ele para os irmãos ouvir os vídeos, que ele é um homem, ele é cientista, mas ele é um cientista que acredita em Deus. O problema é quando o cientista é ateu ou ele quer desconstruir Deus. Vocês entendem? Até que enfim que se encontra alguém que vai provar pela ciência e pela Bíblia que a Bíblia é verdadeira. Tá certo, meus irmãos? Então Deus criou o homem do pó da terra, fez aquele protótipo, soprou naquele homem o fôlego de vida e aquele projeto se fez alma vivente. E assim que eu creio, o pó veio, saiu do pó, para o pó retorna. Então a Bíblia vai se fechando, é intrínseca.
as coisas vão acontecendo ao natural e se fechando, tá certo? É, vamos a mais um ponto. O que que Saint Noé pensa sobre a cruz de Jesus é ineficaz? A Saint Noé afirma que a cruz de Cristo, que é a morte vicária, o que que é vicário? Substituto, o sacrifício substituto de Jesus, substituindo-nos de nós irmos para a cruz, porque quem deveria ir para a cruz era nós, ele foi no nosso lugar, fez aquele sacrifício vicário, substituto do que nós éramos para fazer, aquilo ali para eles é ineficaz, não foi eficaz. E o sacrifício de Cristo é eficaz. A Bíblia, depois os apóstolos, Paulo, tudo, a Bíblia nas cartas paulinas, no Novo Testamento, vai afirmar que o sacrifício de Cristo, que ele entrou uma vez, por si, e fez o sacrifício unicamente e perfeito, não precisando mais de reparo algum. Então ele se tornou o sumo sacerdote de uma nova e eterna aliança. Agora vem as pessoas com essa conversa. Para eles, se o pecado existisse, que para eles não existe, para eles se o pecado existisse, nem Buda nem Jesus Cristo conseguiria extingui-los da face da terra da humanidade, através de um sacrifício em uma cruz. Vocês entendem como eles são ruins de cabeça? Vamos concluir. A Saint Noé também é religião ou seita que tem dono. A Saint Noé também é uma religião ou uma seita que tem dono. Preste atenção. A tendência é passar de pai para filhos, mantendo assim a relação de posse e domínio. Vocês percebem que hoje em dia o nepotismo ele tem assaltado a própria igreja evangélica. É coisa muito triste quando uma igreja verdadeira ela passa de pai para filho. Vai dar muito comentário no rodapé do mesmo, mas não é para criticar, irmão, você está entendendo? Comente com sabedoria. Eu estou dizendo que a igreja não deixa de ser de Deus só porque tem nepotismo. Eles um dia vão prestar conta. Eu estou dizendo que é errado a igreja ficar de pai para filho, de geração em geração. Vocês entendem? Por que que é errado? Porque não, se a pessoa é um verdadeiro pastor, eu já disse aqui, não importa se é filho. Porque não tem como eu colocar uma regra e dizer, ó, a partir de hoje, quem nascer filho de pastor tem que morrer, botar uma venda nos olhos e um esparadrapo na boca. Não pode ser pastor. Eu vou impedir você de ter dom pastoral. Não, de forma alguma. Mas o que eu quero dizer é que nem todos filhos de pastor é pastor. Mas eu digo também que, mesmo não sendo, hoje se vê no Brasil 95% filho de pastor se tornando pastor sem poder ser pastor. Graças a Deus, aqueles que têm o dom e talento, que sejam pastores e que assumam a igreja. Melhor que assuma um pastor, filho de um pastor, do que uma pessoa desocupada que vai destruir o rebanho. Mas eu quero dizer que, via de regra, tinha que pessoas cheias do Espírito Santo também assumir as igrejas. Mas não acontece de forma alguma. Então essa Saint Noé aqui, ó, é outra que fica de pai para filho. Por quê? Para o filho ficar com o patrimônio, com a riqueza e continuar na mesma linha de raciocínio que o próprio pai. Porque quando uma pessoa, eu penso assim, às vezes não é da família, ele pode ter ideias diferentes. Claro, ele pode chegar e querer restaurar alguma coisa dentro do culto, né? Ou dentro da própria seita, mudar algumas coisas. Então aí é onde eles temem. Por a sua própria vida e pela sua própria família, de perder os seus recursos financeiros. Então é um problema muito sério, porque quando uma pessoa abre uma igreja, ele nem sabe se quando ele vai partir vai ter milhões de templos espalhados. Ele abre com um sentimento, e aquilo explode, ele nem sabe, explodiu. Ninguém consegue controlar o crescimento. Daqui a pouco, aquela pessoa morre, e nem sabe quantos templos ele criou, e tanta coisa, é uma fortuna incalculável. Então é onde entra a avareza e os filhos, a família e as pessoas que a rodeiam, a família começam a se degladiar devido aos cargos e posições. Então isso é uma coisa que Cristo vai pedir conta no último dia, assim, com toda certeza. Pessoas lutando e brigando por cargos eclesiásticos dentro de igreja e de seita. Bom, a seita vai ser tudo condenado mesmo. A seita, o único problema seria para as próprias pessoas da seita, porque nunca vai mudar em nada, porque tem que manter a própria família cuidando da seita, que é o caso da Saint Noé. Passou do Tagnush para o Tagnushinho. Vocês entenderam? O Tagnush pai entrega para o Tagnush filho. Vamos lá. Então, para nós encerrarmos agora, meus irmãos. Chamam de Dendoim as pessoas que se tornam vendedoras das revistas. Bom, se você for um vendedor das revistas,
Como é que é o nome da revista? Verdade da Vida e a revista Sendedor. Se você for um ótimo vendedor dessa revista, você vai se tornar um dendoim. Dendoim. Eu acho que não tem tradução feminina. Se for uma mulher, também vai ser um dendoim. Dendoim na língua japonesa, eu nem sei o que é. Não tem nem tradução aqui para me explicar para vocês o que é esse dendoim. Mas os vendedores da revista vai se tornar um dendoim. Você notou que toda seita tem uma revista? Toda seita. A Senshinoe, 40 volumes da Verdade da Vida. A Igreja Cristo Vive, aquela graça sobre graça, o arbítrio, pai, graça e vem graça de novo. Aí você vai para o localismo, cartas e mais carta em cima dos manuscritos do Whitney Lee. Aí você vem para Adventista, tem o livro da Ellen White, que é mais poderoso que a Bíblia. Aí você vai para Testemunho de Jeová, a revista Sentinela e a outra que eu me esqueci agora, que não me vem na mente agora. Aí você vai indo, vai trocando, aí que toda que você ir, você vai encontrar uma revista, um livro, uma Bíblia e um monte de volume anexo para tirar o conteúdo da Bíblia e centrar nessas revistas deles, as doutrinas deles. Vocês entenderam? É bem complicado. Bom, então, quem se torna um vendedor da revista Ascendedor ou da revista Verdade da Vida vai se tornar um dendoim. As pessoas que se tornam vendedoras das revistas, que colocam também a venda em livrarias, bancas de jornais e etc. Se tornam dendoim. É um cargo, como é que digamos assim, uma promoção, alguma coisa que eles ganham lá dentro, um galardão dentro da própria seita. Concluímos agora. Reconhecem como, abre aspas, missão sagrada, o ato de se comprometer a contribuir com a seita. Se a pessoa é um contribuinte da seita financeiramente, ou se ele se tornou um dendoim, um vendedor daquela revista, ou que ele coloca nas suas bancas de jornais, ou nos seus comércios, então ele vai ser uma pessoa agora que vai ser uma pessoa completamente abençoada, iluminada. E se não fizer, como toda seita, vai ser uma pessoa que está contra o próprio trabalho da seita e não vai ser abençoado. Tá certo, meus irmãos? Falou com vocês o pastor Levi Longaray. Em Cristo jamais seremos enganados e jamais seremos confundidos. Aqui ficou o estudo para vocês da seita oriental Senshinoe. Tá certo? E nós vamos caminhando com vocês até nós aprendermos muito sobre heresiologia. Não esqueçam de comentar, compartilhar, deixar o seu like, acionar o sininho da notificação e nos ajudar. Orem por nós, que nós estamos orando em favor de todos vocês. Um abraço.